Eu poderia citar um exemplo para vocês. Nós lançamos o ano passado um PAC, um novo PAC de desenvolvimento da economia brasileira, e neste PAC nós resolvemos fazer o PAC Seleções. O que que é? É você fazer uma seleção entre todos os 5.700 prefeitos desse país para ver quais as pessoas que têm o melhor projeto para receber o dinheiro. Possivelmente tenha sido a atitude, meu caro presidente Pacheco, meu caro presidente Lira, possivelmente tenha sido a atitude mais republicana já feita na história deste país, em que a gente não pergunta de que partido é o prefeito, a gente não pergunta só de que tamanho que é a cidade, a gente pergunta qual é o problema que tem naquela cidade e é com base nos problemas e nos projetos apresentados pelos prefeitos que eles são selecionados. Eu quero aproveitar essa reunião para dizer para vocês, muitos companheiros prefeitos do PT ficaram muito incomodados com o PAC Seleções. Ficaram muito incomodados com o ministro Rui Costa, que era o ministro da chefe da Casa Civil, que era o organizador. Por quê? Porque não era partidariamente que era escolhida a cidade. Era o problema que tinha naquela cidade e o tamanho do problema e a qualidade do projeto que dizia qual era a cidade que ia receber o dinheiro para fazer as obras necessárias. E foi assim que nós fizemos PAC Seleções para saneamento básico, foi assim que nós fizemos para as encostas, foi assim que nós estamos fazendo PAC Seleções para as cidades, PAC fizemos assim para os institutos federais. Vocês se lembram, nós anunciamos mais 100 institutos federais. Nós vamos terminar o mandato com 782 institutos federais neste país. É pouco diante do atraso educacional que esse país herdou durante séculos. Mas para fazer um instituto, a gente tem que mapear o mapa de cada estado e saber qual é a região mais vazia no que diz respeito às necessidades educacionais. E foi assim que a gente escolheu as cidades. Poderemos ter errado numa ou noutra, mas 99% foi um acerto que era para preencher o vazio educacional no Estado. Tem muita gente que me dizia, mas Lula, mas eu sou do PT e na minha cidade não vai? Não vai na sua cidade porque lá tem outra perto, lá tem outra cidade que tem perto, tem na sua cidade. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.